a galerinha do quarto ano. Bora fazer mais uma unha lá, professor. Bora lá no alongamento já. Tá? Vamos deixar o corpinho soltinho pra gente alongando, tá? Bracinho soltinho. Much, I flow too sick. I be on top of the snare all over the kit. Since the young cat, I've been one with the drum tap. The purple star pushing my lungs back. I've done that, but I stick to you like thumbtacks. I'll be locked so up with Rodney. The front is still, but the truck's my heart still. And I can't get you bastards off me. Fresh like I just took the plastic off me. Me and these streets is high school sweethearts. And I'm always in her, so she can't divorce me. Dessa mãozinha, como se fosse mergulhar. Como se fosse movimento. Como se fosse movimento que a gente tivesse mergulhando. Tá? Ergo aqui lá cima, leva lá atrás. Como o professor gosta de complicar um pouquinho, a gente vai fazer uma variaçãozinha dele, tá?
Então a gente vai fazer assim, ó. Vai se abre. Ó. Professor Dario, hip hop é nóis, pratique aí.